Na época da eleição também, teve o padre João, né, que foi candidato a prefeito, né, que perdeu a eleição, né, e Tiago foi buscar a sublegenda em Brasília. Quando chegou, foi uma festa, faltando 15 dias para a eleição, mas não dava mais para o padre Você quer andar, não? reverter. Aí o Clídio Gomes ganhou a eleição, foi o único prefeito que passou 3 anos só no governo. O padre João é uma figura viva. De Xangrande, né? Uma Verdade. pessoa má, uma pessoa boa. Então, o padre Cremil também em Gravatá, que foi prefeito de Gravatá, né? Então, de noite ele fazia as políticas dele também lá, porque você sabe, né? Ele estava na política, né? E não tinha novidade. Agora, o que que levava um padre a querer ser prefeito? O que que ele queria com isso? Porque ele já era uma autoridade na cidade, né? Naquela época, ser padre não é igual hoje. Tinha Não, muito exato. mais influência. Muitas coisas pertenciam à igreja naquela época. O cemitério, tinha muitas coisas que eram ligadas à igreja, né? Era uma influência tão grande que tinha gente que não tinha nem certidão de nascimento, mas tinha o batistério. Era um documento que comprovava que a pessoa foi, estava viva, não sei o quê. Então, o que que levava um padre a querer ser político, né? Olha, interesse político, você sabe que a política ela desperta interesse de qualquer cidadão, né? É o poder absoluto da cidade, né? A primeira voz, o primeiro comando, né? E quem não deseja ser pessoas assim, Aí né? mexe com o ego, né? É.